Thank you.
Obrigado, Timóteo. Obrigado, Maestro. Seja bem-vindo sempre ao programa. E vocês estão todo mundo aqui de parabéns. Obrigado. Prazer foi nosso, Natan. Quero agradecer a cada um pelo nome. Jonas Júnior, Portugal. Shirlison, Ivo, Alex, Rani, Valteir, Túlio, Keiji, Técio, Neil Armstrong, Elisiel, Alessandro, Marco Aurélio, Tiago, Gabriel e Giovanni. É com você, Natan. Muito bem, gente. O Natanzinho vai ficando por aqui. Uma apresentação maravilhosa do Musical 7. Obrigado, Timóteo. Obrigado a todos os artistas amazonenses que participaram nessa programação Musical 7. Obrigado, gente. Até a próxima, se Deus quiser, gente. Valeu. Musical 7.